A universidade é um bom lugar pra saber do mundo e pra se duvidar, pra perder o rumo e se reinventar, pra ter liberdade de agir e sonhar. Você diz que pega o fumo e que sou esquerdopata, um marxista vagabundo, um filósofo da massa, um filósofo da massa. Produto é baseado em pesquisa e argumento. Minha arte é um atestado de vacina pra jumento, de vacina pra jumento.